aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Aka, galera, bem-vindos a Surviving Mars aqui no canal do Aka, mais um prazer ter vocês comigo. E galera, estou gravando isso aqui ao vivo na plataforma roxa, se você não é inscrito na plataforma roxa, o link tá aqui na descrição. E finalmente eu vou trazer Surviving Mars pro canal, eu me arrependi de não ter trazido antes, galera. Eu fui testar o jogo, joguei por várias horas, o jogo simplesmente é fantástico. E dependendo da aceitação de vocês, de vocês deixarem um like, deixarem comentários dizendo se vocês querem uma série ou não, tudo mais. Enfim, dependendo da aceitação de vocês dessa série, eu vou trazer uma outra série depois com um pack de mods que a galera já me recomendou e eu pretendo dar uma olhada nisso com calma, tá bom, galera? Então vamos lá, vamos começar a nova jogatina. Galera, aqui eu estou jogando bem sossegado, tá? A ideia é jogar tranquilo, é explorar os recursos do jogo. Eu não vou fazer uma jogatina perfeita, de longe disso. Eu só quero fazer uma jogatina que seja divertida, tudo bem? Então vamos clicar aqui em novo jogo. Patrocinador da missão, eu vou colocar o Brasil, tá? Porque, sim, simplesmente porque eu acho que o Brasil tem várias coisas que é bem interessante, tem outras coisas que, né, dificulta, então eu acho balanceado. Perfil do comandante, eu gosto muito de cientista espacial, então vou deixar aí por causa do foguete adicional. Hello there, seu Lion Man, obrigado pelo seu sub com Prime, meu querido, tamo junto, obrigado demais, ajuda infinito, tá? Logotipo da colônia vai ser do Brasil mesmo. Mistério deixa aleatório, colônias rivais deixa 3, regras do jogo, nenhuma selecionada. Então isso aqui tá tranquilo, tá? O mais importante aqui é saber que o Brasil é o nosso patrocinador. Lembrando, galera, Surviving Mars é uma coisa bem interessante. Dependendo do seu start, dependendo do lugar que você começa, isso pode dar um boost gigantesco no seu, início ou não, tá? Então tem isso. Eu vou começar com o transporter mesmo. Eu acho que ele é um pouco mais importante no início. Drones pode ser 6, alguns polímeros, espécie maquinária, enfim, não vou mexer em nada aqui. Deixa eu só ver o que eu tô levando de fabricado. Condensador de umidade. A gente tem que levar o condensador, porque pode ser que a gente não ache água, né? E daí o condensador é extremamente importante. O gerador Stirling, não necessariamente eu preciso. Não necessariamente eu preciso, só que ele não abre... Ele não abre... peso suficiente para colocar, por exemplo, um explorador já de cara. Deixa o gerador aí, vai. A gente usa ele de início, não tem problema não. Ok, vamos voltar aqui, vamos pro próximo. Eu esqueci de renomear um negócio, né? Agora já foi. Vamos achar um lugar aqui para pousar, galera. Esse lugar, deixa eu achar aqui. Esse lugar aqui já é bom, na verdade. Mas deixa eu olhar os outros lugares aqui e eu já volto com vocês. Ok, galera, aparentemente esse Elysium Alpha aqui é muito bom, porque tem bastante recurso no geral e todas as ameaças são minimizadas aqui. Então, vamos jogar aqui na Elysium Alpha, acho que dá uma boa. Let's go. Ok, galera, vamos dar uma olhada aqui como que ficou o nosso start, tá? Então, vamos fechar isso aqui, ok? Nós começamos... Ah, já tá lindo, né? Já tá lindo, dá licença. Já tá lindo, olha isso aqui. Isso aqui é maravilhoso. Vamos explorar aqui ao redor. Nada. Nada, obviamente. Achei duas coisas ali. Beleza, então vamos colocar isso aqui já pra explorar também. Beleza, ok. Nosso start aqui ficou bom, tá? Porque eu tenho concreto e tenho água, é basicamente o que eu preciso. Então esse start aqui ficou bem interessante, vamos pra lá. Vamos pra lá e vamos, deixa eu pausar aqui. E vamos pousar nossa nave. Antes deixa eu olhar aqui, depois de concreto, muito alto. Uau, gostei. Água. Muito baixo, tá bom. Não dava pra pedir muito, né, galera? Já tá bom demais isso aqui. Então vamos pousar. Para de mandar isso aqui, sai pra lá. Vamos pousar aqui, galera. Tá. Vamos pousar aqui. Deixa eu só... É, aqui mesmo é o melhor lugar. Geralmente eu gosto de deixar ele virado pra cá, então vamos deixar ele virado pra cá. Esteticamente que vai mais bonito. Vamos pousar. Beleza. Vamos chegar aqui. Vamos colocar nossos drones. Vamos começar a mexer. E uma das coisas que eu quero fazer aqui, right away, é mandar uma cápsula, tá? Nessa cápsula eu não quero pré-fabricados. Não é isso que eu quero. Eu quero o explorador. A gente vai precisar dele. E nós vamos mandar aqui alguns polímeros, peças maquinários e eletrônicos. Isso aqui tá maravilhoso, tá bom? Então, beleza. Manda aí pra nós. Nós vamos precisar. E uma das primeiras coisas que eu quero fazer aqui, porque... Né? Porque sim, é já construir uma plataforma de aterrissagem aqui. Pena que não dá pra colocar aqui. Seria maravilhoso. Vamos colocar aqui. Okay. Eventualmente a gente vai querer isso. Deixa os caras descerem.
Foguetão do Brasil, coisa linda. Ah, eu errei um pouquinho aqui. Eu errei por um. Depois a gente mexe. Na verdade, vamos mexer agora, galera. Vamos colocar aqui bonitinho. Pronto, ok. Então chegou o nosso robozinho, chegou o nosso explorador, nosso transporter, boa. Transporter é o seguinte, cara. Eu quero que você traga alguns minerais aqui pra gente. O que você vai fazer? Você vai pegar todos esses minerais aqui, esses metais, perdão, e traz aqui pra perto, tá? Traz aqui pra perto, por favor. Beleza, ok. Faça isso. Cadê os drones? Ainda não chegaram. Vamos construir aqui um pouquinho de energia pra gente. Alguns painéis solares, não pequenos. Vamos fazer os painéis grandes já. Pera aí, deixa eu só olhar qual que é a carga deles, que eu já não me lembro. Manutenção 0,5, 1. Isso aqui custa 1, custa 3. Isso aqui produz 2, isso aqui produz 5. Então, definitivamente produz 5 é melhor, né, galera? Vamos colocar alguns aqui. 1, 2, 3. Vamos colocar um pouco de energia aqui. Eventualmente nós vamos precisar de alguma energia eólica também. E vamos colocar aqui também uma bateriazinha. Cadê? Bateria. Let's go. Perfeito, ok. Vamos construir isso aqui primeiramente. E mais importante do que construir aquilo ali, já vamos colocar nosso extrator de concreto aqui, que vai ser bem necessário pra gente. Bem necessário. Faz aí, boa. Perfeito. E aqui nós já vamos conectar com o cabo, tá? Até aqui. Pronto, ok. É isso. Só vai. Só vai. Aumentar a velocidade, deixar as coisas acontecerem enquanto a gente bate um papo. Macacões é a melhor moeda, com certeza é. Ah, galera. Bom start, hein? Bom start. Inclusive, deixa eu olhar uma coisa aqui. Será? Eu não me lembro se a gente começa com o extrator de água. Não, não começa, né? Mas eu consigo construir ele aqui. Ok. Uma das coisas importantes é começar a pesquisar. O que você tá pesquisando aqui? Fungo, isso aqui é inútil, tá? Engenharia, foguetes, transportes espaciais e menos combustível. Definitivamente a gente quer isso. Robótica, move 20% mais rápido. Com certeza queremos isso. Torre de sensor não custa energia. Uau, isso aqui é maravilhoso. Cara, começamos com um bom set de tecnologia aqui. Engenheiro de óleo tem mais 10 de performance. Aquilo ali não precisa. Nós vamos terceirizar nossa pesquisa por enquanto, tá? Eu vou gastar 1 bilhão aqui em pesquisa, porque vale a pena. Principalmente essas pesquisas iniciais aqui vai fazer uma bela diferença pra gente. Então deixa a terceirização aí acontecendo. Fazer 1K e 100 de energia por enquanto, tá? Maravilhoso. Então os robôs estão fazendo aqui o que eles têm que fazer. O meu transporter tá transportando metais desse ponto aqui pra cá. E eu estou esperando minha cápsula chegar para que a gente comece a pesquisar essas anomalias. Além disso... Quê? Não, sai pra lá. Quero o sinal. Deixa eu lembrar, galera. Cadê minha torre de sensor? A torre de sensor tá aqui. Seria importante a gente ter pelo menos uma torrezinha de sensor aqui. Vamos colocar uma aqui. Ok. Torre de sensor, galera, para quem não sabe, tá? Ajuda a gente nesse escaneamento dos lugares aqui, ó. Ajuda e ajuda muito. Vou colocar uma aqui, vai ajudar nesses três aqui, provavelmente nessa de cima. E eventualmente a gente pode colocar uma aqui pra ajudar nesses lugares aqui. Eventualmente. Tá bom, minha cápsulazinha chegou. Seria interessante eles fazerem isso aqui. Preciso de concreto, mas o concreto não tá ligado. Tá bom, vai demorar um tempo. Então, só chega aqui, boa. Não, os robôs não chegam aqui, mandei mal. Oh, crap. Mandei mal, mamão. Mas aí, chegou o nosso robô explorador. Robô explorador, venha aqui e depois aqui, por favor. Boa. Ok, boa. É isso. Os outros robôzinhos não estão pegando nada lá. Eu estou sem energia. Yay. Cara, pera. What? Sério que eu construí tudo fora da área? Ou simplesmente tá faltando metal? Por que meus drones estão parados? Tá, você tá trazendo os metal. Eu acho que tá faltando metal, basicamente. Eu espero que esteja faltando metal. Mas deixa eu fazer uma coisa aqui pra acelerar nosso processo aqui também, galera. Que é colocar a central de drones, né? Deveria ter colocado. Deixa eu pensar aqui. Deixa essa central de drones.
deixar ela por aqui, eu acho. Anomaly analyzed. Research complete. Milestone achieved. Deixar ela por aqui. Ok. E essa central de drones. Andei mal. Deixa eu criar ela aqui. Não consigo clicar, galera. Não consigo clicar. Vamos lá. Energia. Cabo. Pronto. Ok. Agora sim. Por favor, façam isso aqui. Os dronezinhos precisam de energia pra funcionar. E nós precisamos colocar a recarga dos drones também, né, galera? Estação de recarga, vamos colocar uma aqui. Beleza. E outra coisa que eu não fiz também, que eu já deveria ter feito, é colocar o armazém geral nesse lugar aqui. Eu vou colocar... colocar um armazém geral aqui. E nós vamos colocar um armazém eventualmente aqui também de combustível. E eventualmente também um armazém de metais raros. Já pensando no futuro, galera. Okay. Então pronto, agora sim. Agora os robôs estão trabalhando, agora estão descendo os negócios. E agora isso aqui vai começar a funcionar. Eu espero. Qual é o seu jogo favorito, Aka? Não sei se já falou. Cara, acho que Europa. Atualmente eu acho que Europa. O carrinho veio aqui, colocou o metal aqui de novo. Boa. Eu tenho até bastante metal. Não estou produzindo a quantidade de energia que eu gostaria. Enquanto é isso. A central de drone ainda tá desativada. Eles não fizeram. Cara, pelo amor de Deus, faz isso aqui. Faz a bateria. Qual o problema? Isso aqui já era pra estar começando há muito tempo. A gente já tá no terceiro sol. Cavando fundo. Os padrões de busca, eu não tenho isso. Melhor a tecnologia de perfuração. Melhor a tecnologia de extração de águas profundas. Extração de metais profundos, isso que é bom. Explore imediatamente os novos depósitos. Recurso adicional em todos os novos depósitos. Isso aqui, com certeza. Marco alcançado, já fizemos alguns marcos aqui, beleza. Anomalia, vamos abrir aqui. Estou pesquisando ainda, tá tranquilo. O que é isso? Engenharia, o que é isso? Apartamentos? Não, apartamentos não me interessa por enquanto. Estamos construindo com dois drones, definitivamente eu quero isso. Isso aqui, treinamento sistemático. Cientistas e botânicos. Isso aqui é interessante, hein? 1.500 só. Subsídio de 1 milhão, vou querer. Candidatos começarão a surgir na Terra. Vamos com isso aqui e com isso aqui. Pronto, é isso. Research complete. Tá jogando o que, Waka? Survive in Mars, meu querido. Seja bem-vindo, Matheus. Tudo bem, meu querido? Cara, what the fuck? Constrói isso aqui? Pera, tá faltando alguma coisa? Não, não tá. Por que você não tá fazendo isso aqui? Por favor, faça isso aqui. A gente precisa de energia. Qual é o problema? Falta concreto. Tá bom. Tudo bem. Deixa eu colocar o gerador Stirling aqui. Pronto. Gerador Stirling, isso aqui vai dar um... Ah, não, pera aí. Cara, eu não acredito nisso. Faltou um pontinho pro cabo aqui, galera. Na verdade, não é que faltou, é que isso aqui não tá construído e por conta disso o cabo não tá funcionando. Fala sério. Sector scanned. Com isso aqui agora eles vão construir e daí a gente vai ter concreto e daí as coisas vão funcionar. Não acredito nisso. Na metade do terceiro sol. Uau. Que demora. Tá, isso aqui já deveria estar funcionando. Nós escaneamos um setor. Deixa eu ver se tem mais algum concreto. Isso me preocupa. Só um concreto é ruim, tá? Só um concreto é ruim. Só um esquema de concreto é ruim. Não é legal, não. Mas ok. A gente vai levando aqui do jeito que dá. Deixa eu colocar um armazém aqui de... deixa eu colocar um aterro aqui. Vou colocar um aterro por aqui mesmo. Tá. Porque hoje a gente começa a produzir os metais raros nesse ponto aqui. Fala, Aka, já tá 100%? Ainda não, mas caminhando pra isso, ô demônio. Seja bem-vindo, cara. Galera, exclamação esfirra aí, hein? Exclamação misclick, exclamação loja. Exclamação, exclamação. Várias coisas aí que a gente pode apertar exclamação. Viu? Vamos começar a produzir essa água aqui, galera. Eu quero um extrator de água. Extrator de água. Bem importante.
Extrai aí. Eu vou querer a caixa d'água. Armazena aí. E vou querer o negócio de produzir combustível. Cadê? Cadê? Extrator de metais raros? Não. Refinaria? Não. Extrator? Não. Cadê? Eu não trouxe? Refinaria de combustível. Trouxe sim. Produz combustível, hein? Por quê? Isso aqui eu já estou pensando, galera, em... no momento de mandar o foguete de volta pra casa, tá? Então, isso que acontecer, eu preciso puxar energia pra esses caras. Então... Pera aí. Boa. Ficou bom, ficou bom. Ok, faz aí. E agora vamos ligar os dutos também. Cadê os dutinhos? Dutos. Você liga aqui. Liga aqui. Liga aqui. Ok. Produz aí que é nóis. Vamos começar já a reabastecer research nosso foguete aqui. Por enquanto tá de boa. Tá faltando água, porque o extrator não tá pronto. A gente tá produzindo o extrator aqui. Falta concreto, né? Enquanto tá faltando concreto. Mas os drones estão entregando. Essa central aqui ficou muito bem posicionada. Eu ainda não tenho um lugar pra fazer um domo, que é ruim, tá? Que é bem ruim. Opa, setor escaneado. Boa. Deixa eu voltar pra cá. E meu querido amigo explorador vai vir explorar isso aqui. Boa. Isso aqui é água no subsolo, beleza. E seria interessante começar a pegar esse metal aqui também. Trazer pra cá. O lugar é bem plano, né? Interessante, gostei. Gostei, galera. Já tem uma plataforma de aterrissagem, que é maravilhoso. Opa. Eu já vou pedir minha outra sonda, que eventualmente a gente vai precisar, com o transporter, não, o Commander, tá? É o Commander mesmo, né? O resto eu tenho. Transporter, explorador, beleza, é exatamente isso. Então já vamos pedir minha outra cápsula. Eu quero o Commander, a gente vai precisar dele. Eu vou pedir mais alguns recursos aqui. Eu quero alguma coisa pré-fabricada, mas uma central de drones vai ser importante. Tá bom, então pera aí. Vamos pegar a central de drones, nós vamos precisar. O restante aqui, por enquanto, eu não preciso de nada. Tá, então, e agora vamos pegar os recursos aqui que faltam. Então, só isso aqui. Dá pra trazer mais drones, então traz aí. Lança que é nóis. Ok, vamos pedir isso aí. Ah, querer dormir? Boa noite. Boa noite, meu querido. Obrigado pela sua participação na live. Tamo junto, cara. Valeu demais. A central de drones aqui tá tranquilo. A galera já tá trabalhando, então nós já estamos produzindo ali nossa refinaria de combustível. Já tá produzindo ali. Boa. Tá? E esse combustível vai ser usado exatamente pra armazenar dentro do foguete aqui. Tá? Mais uma anomalia. Vamos abrir aqui. O que, que apareceu? O que é isso? Isso aqui por enquanto eu não preciso. Enquanto eu não for fazer domo, eu não preciso. Construções destruídas podem ser recuperadas, pode ser interessante. Isso aqui é bom. Apartamentos não. Demolição eventualmente é bom. Além do extrator, amplificar, aumenta a produção em 25%, isso que é maravilhoso. E por enquanto é isso, certo? Eu ainda estou terceirizando minha tecnologia, o que é maravilhoso também, que dá uma bela ajuda. Acho que você não tem mais nada pra pegar aí. Acho que você não tem mais nada pra pegar aí. Pega aqui agora, traz metal pra cá. Só vai. O concreto tá subindo. Normalmente a gente tem um pouquinho de concreto ali. Isso aqui tá acontecendo. Você tá sendo recarregado? Tá, beleza. Uma das coisas que eu vou fazer aqui é começar a produzir aqui nossos metais raros. Obviamente eu cliquei errado. Vamos aqui nos recursos. Extrator de metais raros. Não é o extrator que eu quero. Olha exatamente o extrator. Poeira, manutenção. Vai ser para a gente construir a cinza. Não, não é você. Cadê o negócio do Brasil? É aqui? Cadê, galera? Estação de recarga, central de drones. Pera, what? Cadê? Refinaria. É isso aqui que eu quero. É isso aqui que eu quero. Acho que eu vou fazer aqui mesmo. Vamos fazer aqui mesmo. Você já chegou. Desce aqui. Pronto. É nóis.
É nóis, só chega. Boa. Já vamos desmontar você. Meu commander chegou. O que é maravilhoso, porque isso vai me permitir construir um domo em algum lugar e tudo mais. O problema é que eu não tenho pontos ainda pra construir domo. Tipo, não faz sentido nenhum construir em lugar nenhum aqui. Basicamente isso. Pesquisa completa, em chama de drones, boa. Deixa eu dar uma olhada numa coisa. Cientista botânico, isso aqui pode ir por último. Isso aqui pode ir por último. Financiamento coletivo, isso aqui vai me dar dinheiro. Tá. Olhando quais pesquisas ali já terminou, galera. Como é que tá aqui você? Enchendo de combustível de novo. Tá, eu preciso começar a construir um domo, galera. Nem que seja um domo só pra pesquisa, tá? É ruim porque eu não achei lugar nenhum que de fato valesse a pena. Não achei lugar nenhum, que tristeza. Que tristeza. Tá bom. Como é que tá a velocidade aqui? 300, 200, 200. Aqui em 100. Tá, seria interessante. Isso aqui é o quê? Mediana. Cara, realmente não achei ponto nenhum, hein? Que tristeza. Que tristeza. Vem pra cá. Vem pra cá. A gente vai conectar o cabo de energia aqui. Deixa eu conectar o cabinho de energia aqui. Beleza, e aqui eu vou colocar mais uma. Mais um sensor. Anomaly found. Vou colocar um sensorzinho ali pra gente pesquisar mais rápido. Achamos uma anomalia, boa. Cadê o explorador? Tá aqui. Eu vou vir pesquisar isso aqui, rapidinho. Tranquilo, já tá no quinto sol. Cara, já era pra eu estar chamando gente da Terra. Não, mas já era pra gente estar construindo nosso domo, galera. O negócio não tá indo mesmo. Quer saber? Eu acho que esse start aqui tá ok. Não é um start maravilhoso, mas é um startzinho ok. Eu vou encerrar esse episódio. Se você gostou, deixa aquele like. Deixa aqui nos comentários pedindo por mais episódios. E até o próximo episódio. Aquele abraço do Ark e até mais. Tchau, tchau.